E aí galera, beleza? Hoje estou trazendo para vocês um vídeo com os parceiros um pouco diferente. Dessa vez o objetivo é fazer o desenho usando somente três cores, que no caso são salmão, vermelho e marrom. Espero que gostem e não se esqueçam de passar no canal dos parceiros para conferir o trabalho deles, que tá muito foda. E já aproveite e se inscrevam nos canais deles. Vou estar deixando os links na descrição. Então fiquem com o vídeo e até a próxima. Obrigado por assistir. Se gostou, deixa um like, se inscreva para não perder os próximos vídeos, compartilhe o vídeo para os amigos, isso ajuda bastante o canal.